Bom dia a todos. Declaro aberta a 35ª sessão ordinária. Peço ao secretário da mesa que faça a leitura da Bíblia. Salmo 33, versículo 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. Amém. Leitura da ata anterior. Ata 34, 2021. Ata 34, 34ª sessão ordinária e a 64ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Cristalino do Estado de Goiás, em sua 19ª legislatura, ao 31 dias do mês de agosto de 2021. Em sua sede própria, reuniram-se no horário regimental de 9 horas no plenário Fritz Mon, os senhores vereadores Jean Eustáquio Magalhães, Alves, Democrata, Gilmar de Oliveira Matos, Gilmarzinho, Democratas, Marcos Fernandes Francos, Martinho da Feira, Democratas, Eduardo Rodrigues de Souza, Eduardo de São Bartolomeu, Democratas, Hernando dos Reis Souza, Hernando da Saúde, Podemos, José Marcelo Alves Borges, Marcelo Enfermeiro, Cidadania, José dos Santos, Patriota, Pablo Rocha Magela, Pablo Magela, PSB, Antônio Wesley Blaga Plácido, Edinho Mascate, PSC, e o vereador Marcelo Rocha de Novaes, Marcelo da Saúde, Democratas. Ausente, a vereadora Luciana Cândida Ribeiro de Aquino, Republicano, e o senhor presidente, vereador Jean Eustáquio Magalhães Alves, solicitou ao primeiro secretário da mesa, vereador Marcos Fernandes Francos Marquinho da Feira, que procedesse à leitura de uma passagem da Bíblia, Salmo 19, versículo 4. Com a palavra, vereadora Luciana Cândido. Colocar o pedido da vereadora pela apreciação do plenário, vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 8 votos a 0 foi suprimida a ata anterior. Passamos à votação da ata anterior. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Eduardo Tom Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 9 votos a 0 foi aprovada a ata anterior. Expediente do Poder Executivo. Expediente do Poder Executivo. 2.1. Processo número 1464/2021. Projeto de Lei 44/2021. Regime de tramitação ordinária. Assunto: estima a receita fixa a despesa do município de Cristalino, Goiás, para o exercício de 2022, LOAS 2022 e da outras providências. Autor: Poder Executivo, Prefeito Daniel Sabino Vaz. 2.2. Processo número 1465/2021. Projeto de Lei número 45/2021. Regime de tramitação ordinária. Assunto: dispõe sobre o Plano Plurianual PPA 2022/2025 para o município de Cristalina. Estabelece outras providências. Autor: Poder Executivo, Prefeito Daniel Sabino Vaz. 2.3. Processo número 1479/2021. Projeto de Lei número 46/2021. Regime de urgência. Autor: altera o artigo 1º da Lei número 2537, de 16 de agosto de 2021. Autor: Poder Executivo, Prefeito Daniel Sabino Vaz. Questão de ordem. Com a palavra, vereador Gilmazinho. Quero que vote o regime de urgência. Votamos ao
plenário, que é a sessão do pedido do vereador Gilmarzinho, vereador Pablo Magela. Sou a favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmarzinho. Favorável. Vereador Eduardo São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 8-0 foi aprovado o regime de urgência. Senhor presidente, também gostaria que fosse colocado na ordem do dia. Passamos a votação do pedido do vereador Gilmarzinho, vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmarzinho. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 9-0 foi incluso na ordem do dia 82.3. Expediente dos vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Luciana Cândida. Presente, com exceção do texto do único projeto de lei, gostaria que fosse suprimida a leitura da expediente dos vereadores. Colocamos o pedido da vereadora para apreciação do plenário. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmarzinho. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Como o senhor está na mesa, o senhor abstém o voto? Sobre como lido a expediente dos vereadores. Sim, favorável. Favorável? Ok. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 10-0 foi dado como lido o expediente dos vereadores. Questão de ordem. Com a palavra, vereador Edir Mascate. De assinar junto essa indicação, número 16 do nobre vereador Gilmarzinho, queria pedir a permissão da Vossa Excelência. Também, a Vossa Excelência, presidente, queria, se eu permitir, assinar junto essa indicação número 19. Muito obrigado, vereador Gilmarzinho. 16. Sim, concedido. Ok, menina, se anotando aí. E o 19. Também é uma honra ter, vereador, ter o senhor. Mais algum dos colegas que querem assinar o momento agora ou participar? O 3.1, projeto de lei do vereador Hernando, e gostaria, vereador, que me desse a honra de assinar junto com Vossa Excelência. Questão de ordem, presidente. 3.1, tá? Vereadora Luciana, com a palavra, vereador. Gostaria que o senhor verificasse aqui na casa. Eu participei no ano passado, no hospital. Se não me engano, dessa nomenclatura lá dessa ala de pediatria, que foi dos meus colegas, se não me engano. Gostaria que o senhor verificasse, porque esse povo está repetido aqui, não é possível. Doutora Massa, deu para a gente ir lá? Creio que é, de cabeça está muito ruim. Não, sim. Creio que seja. Acho que foi o prefeito que pediu isso. Mas se tiver. Tem que falar. Então, não, vamos.
O vereador está falando que teve lá no dia do acidente? Vamos fazer assim então, vamos retirar da pauta e vamos verificar e volta de novo, pode ser? Extraordinário, tá vendo? Aí a gente vai conferir e olhar então. Questão de ordem, gente. Com a palavra, vereador Marquinho. Eu gostaria de pedir Vossa Excelência que é para Santo João, que é a indicação número 275. Com o maior prazer. Passado 2.5. Questão de ordem, presidente. Uma palavra, eu fiquei sabendo que é mesmo da pediatria ala Edgar Coleta. É isso? Então, é isso que a gente. Eu sei que aquela parte lá que viu o nome é a pediatria, não é? Ou está aquela bala lá? É, a diretora falou que é Edgar Coleta Pediatria. É, Deus. Perfeito. Então, perfeito, então. Então, lido o expediente dos vereadores, unido, andamos. É, por gentileza, abre os 30 segundos para quem quer fazer uso da palavra. Está aberto os 30 segundos, então, quem quiser fazer uso da palavra. Ok, passou. Vamos paralisar a sessão por 10 minutos para apreciação do projeto das comissões.
Tomamos a nossa sessão. Antes de passar a ordem, para a gente começar a ordem do dia, eu queria convidar os colegas vereadores para a gente entregar, junto à nossa, fazer uma foto aqui, a gente entregando mais 200 mil esse mês da nossa economia de agosto, a gente fazer uma foto juntos, entregar o nosso povo, é um trabalho da Câmara Municipal. Vamos lá, ordem do dia. Processo número 1479/2021. Projeto de Lei número 46/21, regime de urgência. Assunto: altera o artigo 1º da Lei número 2537, de 16 de agosto de 2021. Autor: Poder Executivo, Prefeito Daniel Sabino Vaz. Parecer das comissões: Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final. Parecer pela aprovação: vereador, relator, vereador Eduardo de São Bartolomeu. Essa comissão é pela aprovação do projeto. Com a palavra, o líder do prefeito, vereador Gilmazinho. Peço aos nobres colegas vereadores. Primeiramente, bom dia a todos.
todos os servidores dessa casa, colegas vereadores, público que nos assiste pelas redes sociais, um excelente bom dia a todos. Passando aqui só para poder pedir aos colegas vereadores que votem favorável, onde só está sendo feita uma transição dessas áreas, que ficou uma área de fora, né? Está aqui nos certidões, nos autos, todos podem estar conferindo, aonde que essa outra greba faz parte da área que vai ser comprada pelo município. Então é só questão de transição, porque quando chegar no cartório, não ia passar, ia ter que voltar, né? Para nós, vereadores aqui, está voltando de novo. Então por isso essa transição aí, para poder ser ajustado e ficar redonda a documentação. Então peço aos colegas vereadores que votem favorável. Muito bem, mais algum dos colegas que querem discutir a matéria? Passamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelino dos Santos. Voto, presidente. Peraí. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Por 8 votos a favor e 2 contra, foi aprovado o projeto. Passa a presidência ao vice-presidente, desde uma vez, o próximo projeto de minha autoria e pedir. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Peço ao secretário. O item 1 e o item 3 é de autoria do vereador Jean, e o item 2 e o item 4 do Juscelino Gilmar. Gostaria que fosse o item bloco, né? Para votar em bloco. Sim, eu acho que todo mundo concorda, né? Peço ao secretário que lê o item 1 e o item 2 e o item 3. Processo número 1391/2021. Projeto de decreto legislativo número 6/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto: concede título de cidadão honorífico cristalinense ao senhor Adélcio Ribeiro de Rezende Júnior. Autor: vereador Jean Eustáquio Magalhães Alves. Passo. Primeiro nós temos que votar separado, né? Passa o autor da matéria, vereador Jean Otávio. Bom dia, senhor presidente, caros colegas vereadores, público presente que nos assiste pelas redes sociais. Bem, como de prática, todos os anos a gente temos o privilégio, né, os vereadores, de agraciar pessoas que prestam serviço para o município. E eu venho aqui pedir ao senhor que seja favorável ao título de cidadão ao Juninho, nosso chefe da garagem, que vem fazendo um trabalho brilhante, mesmo antes de estar à frente da garagem municipal, cuidava da limpeza das ruas. E peço aos colegas que sejam favoráveis a esse projeto. É isso, senhor presidente. Mais algum vereador, fazer uso da palavra? A palavra, vereador Jean. Parabéns ao novo colega pela indicação. O Juninho tem prestado um excelente serviço para a comunidade, né? Atendendo todas as demandas do município aí, com o maior carinho, apoiado aí. Parabéns. Questão de ordem, senhor presidente. A palavra, vereador. Também é pertinente conceder esse título de cidadão ao Júnior. Me lembro bem quantos anos que eu passei lá na rodoviária. Sempre que eu precisava dele ali para nos ajudar, depois do cercamento ali do pátio da rodoviária, eu precisei de fazer um trabalho de asfalto, ele se esforçou em tudo que eu precisei dele nesses anos. Então, realmente, uma pessoa que escolheu Cristalina e que está mostrando o seu valor, a sua dedicação. Mais do que merecido. Porque eu digo, vereador Edinho, que depois de chefe de gabinete, o pior cargo que
que existe dentro do poder público é chefe da garagem, viu? Então é mais do que merecido. Parabéns, Gina, pela indicação. Mais algum vereador? Eu gostaria também de parabenizar o colega vereador Jean pela excelente indicação desse título aqui, cidadão, ao Juninho. O Juninho, uma pessoa de caráter, uma pessoa que abraçou o Cristalino. Como pessoa, nada para dizer. Um cara que sorrindo o tempo todo, um cidadão que está chegando aí, abraçou o Cristalino. Um excelente trabalho, com carinho com toda a comunidade, um trabalho sendo desenvolvido pela garagem, com carinho com os produtores, pequenos e grandes produtores, porque não é fácil, igual o nosso colega Juscelio acabou de falar, é um dos piores locais onde que você tem que ter um jogo de cintura muito grande, porque não é fácil enfrentar aquela batalha no dia a dia, principalmente aí no período da chuva, e ele sempre vem demonstrando aí carisma com nossa cidade, com o nosso município. Parabéns, Jean, pela indicação. Merecido. Mais algum vereador? Tendo, passo a votação. Vereador Marcelo Ribeiro. Favor. Fábio Magela. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Luciano Cântia. Favorável. Vereador Gelo Eustáquio. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo São Bertolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernando da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0, aprovado a matéria. Item 2. 3. Processo número 1332/2021. Indicação número 251/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica se o vídeo expediente, excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando o asfaltamento da rua Tocantins, quadra 23, setor oeste novo. Autor, vereador Jean Eustáquio Magalhães Alves. Com a palavra, o vereador Jean. Mais uma vez, bom dia, presidente, caros colegas vereadores. É um dos papéis de nós, vereadores, fazer as indicações, mostrar, né, o executivo onde tem um problema, ajudando assim a tentar minimizar alguns problemas da nossa cidade. Peço ao senhor que seja favorável, mas essa indicação ali para o setor oeste novo da rua do Cantins. É isso, presidente. O vereador fazer uso da palavra? Não tendo, faça a votação. Vereador Marcelo Ferreira. Favor. Vereador Fábio Magela. Favor. Vereador Juscelio. Favorável. Vereador Luciano Cândido. Vereador Jean Isaque. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo Roberto Lomeu. Favorável. Marcelo da Saúde. Favor. Hermanos da Saúde. Favorável. Vereador Edir Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovado. Volta à presidência. É o Jean. Item 2 e o item 4 é do vereador Juazinho. Podem fazer ele em bloco também, Juan? Pois é. Sim? Processo número 1423/2021. Projeto de decreto legislativo número 7/2021. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Concede título de cidadã honorífica cristalinense à senhora Claudiana Amorim Clementino Medeiros. Autor, vereador Gilmar de Oliveira Matos de Mazan. Processo número 1414/2021. Indicação número 260/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica servir de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando junto ao órgão competente seja feito o asfaltamento na rua 6, bairro Cidade Nova. Autor, vereador Gilmar de Oliveira Matos de Mazan. O item 3, com a palavra. O item 2. Aparecer as comissões. No item 2, Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação Final, aparecer pela aprovação, vereador Eduardo de São Bartolomeu.
Aparecer pela aprovação. Com a palavra, autor da matéria, vereador Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente. Nobres colegas vereadores, público presente. Eu tenho uma honra muito grande como vereador fazer essa indicação para a senhora Claudiana. Claudiana é uma professora que ontem, professora universitária, que onde ela deixou Brasília, onde ela lecionava na USP em Brasília, e ela, para poder dar dignidade e mais tempo à família, ela procurou uma cidade do entorno para poder fazer um concurso público. E imediatamente ela escolheu Cristalina, gostou da nossa cidade, e além disso é uma excelente professora de química, biologia, professora fantástica. Quem não tiver a oportunidade de conhecê-la, é esposa aqui do nosso motorista da casa, do Neiro, uma pessoa fantástica, pessoas que a gente se sente bem ao lado deles, como profissional e dedicada ao nosso município também. Tive um orgulho muito grande de ser aluno dela e assim, fiquei muito feliz de conhecer como pessoa. Então peço aos novos colegas que votem favorável. Muito obrigado. Mais alguns colegas querem discutir a matéria, passando a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Item 4, com a palavra o autor da matéria, vereador Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente, mais uma vez. Nossos colegas vereadores, essa rua aqui na Cidade Nova, é aquela rua que dá acesso ali, para vocês terem uma ideia, ali na Cidade Nova, que é onde vai ficar, praticamente, eu não sei se vai ter uma separação ali, junto àquele empreendimento do Gels Bedin, né? Aquela rua ali, há vários anos, né, várias legislaturas que passaram, aquela comunidade vem aí aclamando o asfaltamento daquela Rua 6, no bairro Cidade Nova, né? Então, peço aos colegas vereadores que votem favorável. Mais algum dos colegas querem discutir a matéria? Passamos a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Processo número 1365/2021. Indicação número 255/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto: indica-se um vídeo expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando que, através do setor competente, seja adquirido um veículo para o CAPS, Centro de Atenção Psicossocial. Autor, vereador Marcelo Enfermeiro. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Marcelo Enfermeiro. Senhor presidente, colegas vereadores, bom dia. Então, essa indicação foi para adquirir, que é um corpo da saúde que está sem um automóvel, né, um veículo. Então, querendo ou não, precisa. E de encontro com Setembro Amarelo, que nós estamos aí hoje contra o suicídio, toda vida importa. E eu vou até falar que, se você sente alguma tendência à depressão, procura o CAPS, procura uma pessoa de sua confiança e dialoga, porque só com diálogo que você sai dessa e com muito tratamento. Então, cuida, toda vida importa. Obrigado. Mais alguns colegas querem fazer uso da palavra? Questão de ordem, senhor presidente. Uma palavra, vereador Juscelio. É pertinente essa solicitação. Só queria ver com o autor da matéria, com o excelentíssimo senhor vereador Marcelo Enfermeiro,
Eu participei da reunião do Conselho de Saúde esses dias e me parece que eles já fizeram essa solicitação também. Foi aprovado lá no Conselho, Marcelo, lá eu adquiri dois carros, um para o CAPS e outro para o UPA, para a questão administrativa do UPA. Então eu te sugeriria, após ser votada, você levar lá para o CAPS também, porque lá para o Conselho de Saúde, que a última reunião nossa lá do Conselho Municipal foi aprovado pelo Conselho a aquisição desse carro lá para o CAPS também. Aí eu não sei se choca ou se simplesmente soma forças, tá? Então aí eu queria te sugerir, tá, entrar em contato com o Conselho de Saúde. Eu agradeço, vereador, que eu vou levar. Porque o Uber eu achava até que tinha, porque eu vi um carro em branco, achei que aquele carro era do Uber. Mas mais alguns colegas? Gostaria também, senhor presidente. Com a palavra, vereador Pablo Magela. E mais uma vez, no canto, parabenizar o Marcelo pelo excelente trabalho, né, que faz em todas as áreas, né, mais especial, saúde. Né, o Marcelo tem sido um defensor, tem sido um buscador incansável de verbas, de melhorias na saúde. Então, eu quero te parabenizar, Marcelo, e deixar aqui em público mais uma vez o reconhecimento pelo seu trabalho. Aí a minha gratidão por sua amizade. Muito obrigado. Obrigado. Com a palavra, vereador Hernani da Saúde. Parabenizar o novo colega pela indicação, se faz necessário. Né? E como o Sérgio falou que já tem aprovação para dois carros, um para o UPA e outro para o CAPS. No UPA não tinha carro, tinha um Palio que era seguido, emprestado. Mas parabéns aí pela indicação. Obrigado. Então eu achava que o Palio era de lá. Gostaria, senhor presidente. Com a palavra, vereador Marcelo. Quero aqui parabenizar o nobre colega Marcelo Pinheiro, sempre atento às necessidades, principalmente da área da saúde. É de grande importância, vereador, essa observação da Vossa Excelência. Parabéns, com certeza irá ser uma força junto com os demais pedidos que estão lá para ser despachado e ser adquirido para a nossa saúde. Parabéns. Obrigado, Marcelo. Quero aqui também parabenizar o vereador Marcelo. Você sabe que eu sempre falei isso, continuo falando que sou seu fã, o trabalho que você faz na saúde, o carinho que você tem pelos pacientes, o seu olhar clínico em detalhes que muitas vezes passam despercebido no dia a dia da saúde, da correria dos profissionais. Precisa muito, sim, desse carro no CAPS. Muitas das vezes as pessoas precisam ir buscar um paciente ou dar um socorro maior e não tem esse carro. Tenho certeza, fé em Deus, pouco tempo você estará junto entregando esse carro para eles e para o UPA, que precisa muito, que no UPA ali é um carrinho velho mesmo. E tem que pegar aqueles exames, gente, de emergência a noite toda. Se pega um paciente, tem que pegar o exame lá e levar para o laboratório, trocar a roupa de cama. E precisa muito desse carro, vai servir muito. E te parabenizo. Continue com esse olhar clínico que ajuda muito na saúde, não só com os pacientes, mas na estrutura e nas condições dos nossos profissionais trabalhar. Obrigado. Passamos a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favor. Vereador Juscelino dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Processo número 540/2021. Indicação número 136/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se em vídeo expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando a construção de uma quadra poliesportiva na escola municipal Aleixo Torres Camargo, no bairro Cristal. Autores, vereador Pablo Magela e Edinho Mascate. Eu também, que é dele. Processo 8. Os dois do Edinho. Processo número 1304/2021. Indicação número 249/21. Regime de tramitação ordinária. Essa aqui é
acabou de me perder. Perdão, desculpa. Perdão. Tá. É, com a palavra, o autor da matéria, vereador Pablo Magelo. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, cumprimento todos os funcionários dessa casa. Quero cumprimentar em especial os amigos da prefeitura que vieram aqui hoje nos prestigiar, assistir nossa sessão, meu amigo Frank e o amigo Schmidt. Obrigado. Cumprimentar também o Solano, que está ali trabalhando. Cumprimentar especialmente o pessoal que nos assiste pelas redes sociais. O Parque Cristal, né, outrora muito abandonado, e nessa gestão está sendo resgatado. Na gestão passada, algumas melhorias já foram feitas, e nessa gestão, público e notório, visível, é quando as benfeitorias têm recebido o bairro Cristal. Um bairro que eu moro do lado e tenho me esforçado e tenho buscado sempre melhorias para aquele local. Por exemplo, no nosso campo sintético, vai ser também feito ali um complexo esportivo, já existente ali. Fiz devolução com o presidente para ajudar o executivo a realizar aquela obra. Fiz indicação daquela avenida que foi toda refeita. Tem indicação da uma feira livre também para lá, que eu tenho certeza que vai dar certo. E agora também essa indicação para a quadra da escola, que irá atender tantos alunos da escola, dar mais qualidade de vida, mais tranquilidade, quanto também os moradores, que eu tenho certeza que poderão também utilizar o espaço. E festas juninas, enfim, vai atender a escola. Então, o bairro Cristal necessita dessa atenção especial. Peço ao prefeito que, como os demais pedidos que aqui fiz nesta casa, se sensibilizou, que mais uma vez se sensibilize, e leve essa... Tem que fazer uma nova quadra lá, só reformar não vem ao caso. O quadro lá é pequeno, mas eu tenho certeza que o prefeito irá atender. Também não vamos ficar de braços cruzados, vamos buscar emendas para que seja também ajudado o executivo. E quem ganha com isso é a comunidade, o bairro Cristal, que precisa muito desse olhar especial, desse olhar carinhoso do poder público. Então peço aí aos colegas, voto favorável. Como todos sabem, a gente carrega a bandeira do esporte, esporte é vida, esporte tira aí crianças das ruas e traz mais qualidade de vida. Então, agradeço o Mascato por ter assinado comigo e peço aos colegas que voto favorável. Então, logo seja feita essa melhoria na escola. Muito obrigado. Mais algum dos colegas? Eu. Com a palavra, o vereador Edir Mascato. Obrigado, senhor presidente, nobres colegas vereadores. Quero só agradecer ao nobre vereador Pablo por permitir em assinar junto essa indicação. É bem pertinente, sim, que vai beneficiar, além do esporte, a educação também, como o nobre mencionou, nobre vereador. Quero parabenizar e estamos juntos nessa luta. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Marcelo Enfermeiro. Senhor presidente, então, também quero parabenizar o vereador Pablo, o vereador Edinho, por essa indicação. É igual o Pablo falou, esporte, vai tirar essas crianças da rua, vai dar mais agilidade, e esporte também é vida. Então, a gente sabe, assim, que vai ser muito bom. Eu já estive na escola, Pablo, acompanhei, igual você falou, acho que fazer muito é até melhor, acompanhei aquele muro ali. Então, assim, parabéns, e eu sei que o bairro todo vai agradecer você e o Edinho, então vocês estão de parabéns. Obrigado, Edinho. Com a palavra, o vereador Hernani. Quero parabenizar o nosso colega Pablo e o Edinho Mascar pela indicação, pois aquele bairro realmente tinha sido esquecido, e agora está tendo uma visão melhor. E quem ganha com isso, igual o Pablo falou, é a população que mora ali, é a população que sofre com aquela poeira, sofre com a falta de infraestrutura. E agora está chegando as melhorias no bairro. Fico muito feliz porque eu participo daquele bairro ali há muito tempo, ando ali, tenho amigos lá. E todas as melhorias que chegam lá, para mim é uma vitória muito grande para o município e para os moradores de lá. Parabéns, novos colegas. Mais alguns colegas?
Obrigado, vereador Hernan. Quero aqui parabenizar o vereador Pablo pelo olhar especial ali pelo bairro Cristal. Você que tem um olhar especial pelo esporte, sempre teve, você sabe a admiração que eu tenho por você, a garra que você tem, né? A gente tem um esporte lá atrás, antes da gestão Daniel e Pablo e outro agora. Então, parabenizo você, ficando lindo lá, o campo sintético, né? Ficando muito bom aquele campo sintético lá para aquela comunidade, já é um ganho, os avanços chegam. Estão chegando, é o posto de saúde que foi todo reformado, a academia da saúde está sendo montada e é onde a Câmara, como você fez com aquela quadra lá, economizou quando estava de presidente, devolveu. A gente, quando a gente manda, fala que está mandando 200 mil de economia desse mês para a infraestrutura, é para ajudar aquelas pessoas ali onde não tem seu brinquete. Então é a contribuição da Câmara para a população e com o poder executivo. Então, as ruas estão sendo abertas também, viu? Hernani, Edinho, Pablo, os colegas vereadores aqui, e vai chegar o brinquete lá também. Então, quanto mais a gente puder ajudar a economizar e fazendo, mais nós vamos deixando a nossa cidade melhor. Nós só temos 8 meses de vereadores, nós não temos 4 anos, então nós temos 3 anos e 4 meses ainda para nós continuar fazendo isso e trabalhando. Vai chegar lá na frente, né, Pablo? Quando nós entregar nosso mandato, é uma cidade muito melhor, né? Parabéns, continua assim, as pessoas agradecem o esforço, as crianças, os esportistas agradecem por todo o trabalho que você está fazendo. Com a palavra, vereador Hernani. Eu acompanhado lá, as obras têm visto perto o empenho do prefeito lá no Parque Mar, está muito bom, abriu as ruas, vai vir o requeteamento. Às vezes a população, tem algumas pessoas que ficam nervosas, ansiosa pelas melhorias, mas está chegando, vai chegar a melhoria lá. Eu tenho acompanhado de perto, tenho pedido, tenho cobrado e tenho tido respostas. Obrigado. Presidente, tudo bem? Governador, para só para concluir, que já está ainda na matéria, antes que o senhor finalize, dizer que agradecer pelas palavras de Vossa Excelência, dizer que recíproca é verdadeira. Também sou admirador do trabalho de Vossa Excelência. E é isso que o senhor falou, né? O faz a força, a gente tem que, né, dentro da tranquilidade, dentro das possibilidades, né, depois do dever de casa cumprido aqui da Câmara, realmente fazer economia e reverter isso para a comunidade. Né? O prefeito Daniel tem sido um prefeito sério, que essas devoluções que vai chanceladas, né, sempre ele tem cumprido, e como é de sabedoria aqui de todos os vereadores, esse dinheiro que é devolvido aqui da casa, ele não tem obrigação de fazer obra que a gente chancela. Ele devolve para o executivo e lá o executivo pode gastar da maneira que o executivo precisa. Mas o prefeito tem sempre, né, esse carinho especial e esse respeito de quando as verbas são devolvidas à prefeitura, né, sempre está respeitando essa chancela. Vossa Excelência às vezes manda para a infraestrutura, né? Vice Vossa Excelência falando que vai mandar para a feira do Marajó e para a quadra também esportiva lá do Marajó, né? E por experiência própria, tenho certeza, né, que o prefeito Daniel vai aplicar essas verbas, né, realmente com a casa aqui chancelada. Eu só queria deixar expresso mais uma vez agradecer Vossa Excelência pelas palavras. Muito obrigado. Passamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favorável. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo de São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Processo número 1084/2021. Indicação número 227/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto: indica servir de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Daniel Sabino Vaz, ouvido do outro plenário, solicitando calçamento de briquetes e redes pluviais na rua 48 com a rua
com a rua 49, localizada na Vila Andrade. Autor, vereador Hernani da Saúde. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Hernani da Saúde. Senhor presidente, nobres colegas, ao público que se faz presente, aos que nos acompanham nas redes sociais, é um bom dia. Essa indicação foi um pedido dos moradores daquela localidade, onde o período chocoso, eles têm sofrido muito com essa falta de infraestrutura lá. E peço aos nossos colegas que se sensibilizem e votem a favor, para que o prefeito tenha a sensibilidade também de atender nossos pedidos. Muito obrigado. Muito bem, mais alguns colegas querem discutir a matéria? Passamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador José dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edinho Mascate. Favorável, né? Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Desculpa. Processo número 1304/2021. Indicação número 249/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se em vir de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvidor do plenário, solicitando a disponibilização ou contratação de um ou mais funcionários para ser responsável pela manutenção e preservação do campo público de futebol do Alphaville. Autor, vereador Edir Mascate. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Edir Mascate. Obrigado, presidente. Nós, colegas vereadores, bom dia a todos, bom dia ao público que nos assiste. Senhor presidente, convido o conhecimento da Vossa Excelência e conhecimento também de todos os nobres pares aqui, que aquele campo está sem nenhum cuidado, né? 100% abandonado. Portanto, a pedido dos moradores ali do bairro Alphaville, do Marajó, me procuraram para resolvermos essa situação, né? Como esse vereador não tem o poder de contratar e nem tem, não é da nossa alçada revitalizar aquilo ali, a gente traz a indicação. A Vossa Excelência mencionou, nós aqui vê o problema e traz a necessidade até executivo. A gente pede a disponibilização, creio que funcionário suficiente já tem, né? Que, dois ou três, fica disponível só para revitalizar aquilo ali, porque aquilo é um patrimônio muito importante para o distrito. Portanto, eu peço a concordância de todos os nossos colegas vereadores por essa indicação. Muito obrigado, presidente. Mais alguns dos colegas querem discutir a matéria? Passamos à votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Pablo Magela. Favorável. Vereador Juscelio dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favorável. Vereador Hernani da Saúde. Favorável. Vereador Edinho Mascate. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Processo número 1388/21. Indicação número 256/21. Regime de tramitação ordinária. Assunto. Indica-se o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Daniel Sabino Vaz, ouvidor do plenário, solicitando junto ao setor competente para que seja feito dois campos de areia para futebol e vôlei, sendo um no bairro Marajó e outro no bairro Alphaville, no distrito de Campos Limpos. Autor, vereador Marcelo da Saúde. Com a palavra, o autor da matéria, vereador Marcelo da Saúde. Senhor presidente, novos colegas, vereadores, público que nos assiste pelas redes sociais, esse é um pedido da comunidade, senhor presidente, ali do distrito de Campos Lindos, do bairro Marajó, Alphaville, os amantes do esporte, assim como também sou amante de esporte,
assim como os demais vereadores de Santa Vim, é amante do esporte, aqueles que não jogam, assiste, né? E é um pedido do pessoal que gosta muito e quer praticar o vôlei e o futebol de areia no Estilo Campos Limpos, é de grande importância. É, eu gosto muito do esporte, apesar que não sou bom de bola, mas gosto bastante. E peço aí aos nobres colegas que votem favorável, porque a matéria é um pedido da comunidade, é um pedido dos nossos esportistas ali do Distrito de Campos Limpos. Obrigado, senhor presidente. Mais alguns colegas? Com a palavra do Pablo Magela. Presidente, nossos colegas vereadores, Marcelo, parabenizar pela indicação. Eu sou um defensor nato, pode sempre falando aqui. Mas sei que Vossa Excelência também gosta muito e está sempre aí, né, atento às demandas lá do Distrito de Campos Limpos. E tenho certeza que o prefeito vai sensibilizar e vai levar assim, essas quadras lá, que é de suma importância, né, para o esporte, para o lazer, para a comunidade. Dizer Vossa Excelência que conte comigo. E o senhor falou que não é muito bom de bola. Eu estou meio fora de forma, bem gordinho, mas já fui muito bom nisso. Tá? Se eu precisar de umas aulas, o senhor pode falar comigo, tá? Obrigado, senhor presidente. Mais alguns colegas querem. Eu também gostaria de parabenizar o vereador. Eu vendo aí que é duas quadras, parabéns, uma para cada bairro lá, Marcelo, parabéns. Tatiana, senhor presidente, parabenizar o nosso colega vereador Marcelo da Saúde pela indicação. Acho que esporte em todo momento é saúde, né? E leva aí o nome, né? Esporte, saúde, né, vereador Marcelo da Saúde, Marcelo, enfermeiro da saúde também. Parabéns aí pela indicação. E igual o Pablo falou, né? Que ele foi bom nisso, mas porque não atravessou na frente do Gilmarzinho. Vocês querem ver, né? Pedir o pessoal já falar que era jogador também, quer ver? A palavra, vereador Hernandes. É brincadeira, né? Esse negócio aí. Parabéns, novo colega, pela indicação. Você faz de grande valia para os moradores de lá. Tenho visto que tanto o senhor quanto o novo colega Edinho tem lutado em busca de melhorias para aquela população. População que merece, população sofrida, né? E vai sim, o prefeito vai sim atender, eu acho, a demanda sua. Parabéns. Agora a questão de ser jogador. Brincadeira, hein? Eu penso um pouquinho atlético, já pensou qualquer atrás da bola? Aí é brincadeira. Muito bem. Quero parabenizar o vereador Marcelo. Excelente indicação. Precisa muito mesmo ali fazer essas quadras, né? A gente levar o esporte é vida, é qualidade, esporte é resgata as pessoas. Todo jovem, quando começa a praticar o esporte cedo e tem alguém que incentiva, com certeza ele vai colher bons frutos lá na frente. Quero te parabenizar muito pela indicação. Passamos a votação. Vereador Marcelo Enfermeiro. Favor. Vereador Paulo Magela. Favor. Vereador Juscelino dos Santos. Favorável. Vereadora Luciana Cândida. Favorável. Vereador Gilmazinho. Favorável. Vereador Marquinhos da Feira. Favorável. Vereador Eduardo do São Bartolomeu. Favorável. Vereador Marcelo da Saúde. Favor. Vereador Hernani da Saúde. Vereador Edil Mascate. Favorável. Por 10 votos a 0 foi aprovada a matéria. Quero aqui dar as boas-vindas, né, a meu grande amigo Juscelino. Seja bem-vindo a essa Casa de Leis, né, da banda Formados pelo Sangue. Jesus te ilumine, te abençoe muito, que você continue sendo inspirado por Deus, iluminado por Deus e levar a palavra de Deus às pessoas, a quem precisa. E o mais bonito é que em cada segmento da sociedade a gente tem um jeito de ouvir a palavra de Deus. Alguns gostam de ouvir a palavra de Deus através de uma música evangélica, através da música sertaneja, o rock, o funk, o rap. A
mas o importante é que Deus inspira pessoas para fazer o que você faz. Parabéns, continue escutando Deus, botando sua vida nas mãos de Deus e abençoando tantas pessoas. E meu grande amigo de longas e longas datas, né? Ex-combatente do exército, Samuel, a sua esposa Juliane, seja bem-vindo a essa casa de leis. Que Deus os ilumine e que vocês continuem crescendo. Eu lembro, Samuel, quando você começou a Control, pequenininha, ali perto do posto, e você hoje é um empresário renomado, de respeito, você e sua família. Parabéns, continue. E o que eu fico mais feliz é de vocês, a sede nova de vocês, ser ali na Vila Andrade. Parabéns, é isso. Tem que ter empresários de visão, expandir a nossa cidade, não montar os comércios só no centro. Você vê o resultado, a Vila Andrade recebendo briquetes, planilhamento e uma avenida belíssima. A entrada da cidade vai ser ali agora, vai passar na porta do seu comércio, né? Então, Cristalina merecia aquela entrada ali. É isso. Parabéns. Continue esse trabalho. Você tem meu respeito. Você, Juliane, a Control tem o meu respeito, tem o meu carinho. Que quem investe na nossa cidade, faz a cidade crescer, que gera emprego, tem que ser respeitado. Seja sempre bem-vindo a essa casa de leis. Horário das lideranças. Com a palavra, o líder do Republicanos, vereadora Luciana Cândida. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, público nos assiste, quero aqui também agradecer a presença do Gisele, Samuel e sua esposa. Voltem sempre, a casa de vocês. Né? Nós estamos aí no Setembro Amarelo de combate ao suicídio e nós queríamos chamar a atenção da população para ficar atento às pessoas que estiverem ao seu lado. A pessoa que tem um pensamento suicida, não é porque ela quer realmente morrer. Não é porque ela quer acabar com a vida, ela quer resolver aquele problema que está ali atormentando ela 24 horas por dia, ela não consegue resolver. E na maioria das vezes são problemas fáceis de ser resolvidos, mas a pessoa tá tão envolvida naquela situação que ela só pensa em resolver com a morte. E eu quero chamar a sua atenção para dizer que tem solução para o seu problema e a solução é você também procurar ajuda. Não pode ficar sozinha ali pensando, no quarto fechado ou se distanciar das pessoas. Sempre tem uma pessoa que a gente confia para conversar. Então, o importante é conversar, é procurar ajuda de profissional, ou de, se não for de profissional, de uma pessoa que você confie. Mas a morte não é a solução, o suicídio não é a solução. E tem problema para todo e qualquer problema diante, debaixo dessa terra, debaixo desse céu. Né? Então, a gente coloca à disposição a Procuradoria Especial da Mulher, que está fazendo esse movimento aí durante todo esse mês. E estamos aí com atendimento psicológico, terapia de grupo, na Coordenadoria de Política para as Mulheres do Antigo Bombeiro. Então, se você precisar de ajuda, nos procure. Se vocês souberem de alguém que esteja precisando de ajuda, ou que você suspeita que precisa de ajuda, conversa, não tenha medo não. Pergunta para a pessoa se ela está bem, como que ela está. Às vezes, uma palavra, uma conversa, ajuda a pessoa a sair daquele estado de estagnação, de depressão. E a depressão, ela tem suas faces, né? Nem sempre a pessoa depressiva, ela demonstra a depressão. Nem sempre a depressiva vai ficar ali triste, amuada. Então, é muito importante as pessoas ficarem atentas a isso. Mas viver é a melhor solução e tem solução para todos, qualquer problema. Eu queria aqui, para finalizar minha fala, agradecer ao deputado federal João Campos. É uma pessoa que eu tenho um apreço, um carinho muito grande por ser um amigo de Cristalina, tem dado atenção às nossas solicitações e estará atendendo às nossas novas reivindicações. Fiquei muito feliz ao saber que o nosso deputado estará
colocando o seu nome para disputar o Senado. É uma pessoa que eu acredito que tem gabarito para isso, tem condição de chegar, e eu quero muito poder ajudá-lo nessa jornada. Para Cristalina, ele já disponibilizou mais de 2 milhões, né? Com isso, Edinho e Marcelo, nós temos aí, vai ser construído lá o campo sintético do Campos Lins, que é R$300 mil, né? É, 250 mil para a indústria social, que será instalada aqui e em Campos Lins, que é para a geração de emprego e renda, que é as marcas industriais que chegarão, né? Acredito que, na verdade, já era até para ter chegado, mas questão de licitação, processo lento, ainda não se concretizou. Mas para isso tem a construção da Casa da Mulher Brasileira, que foi 830 mil. Eu não vou conseguir falar, meu tempo vai acabar, mas são mais de 2 milhões de verbas para o município, fora o que estará vindo para Cristalina, para educação, saúde e assistência social. Então, queria parabenizar o deputado e dizer a ele que ele pode contar comigo, que ele tem aqui uma amiga, assim como ele tem sido um amigo de Cristalina, da população cristalinense. Deus abençoe a todos. Com a palavra, o líder do Patriotas, vereador Juscelino dos Santos. Obrigado, senhor presidente. Neste momento, eu quero me dirigir especificamente ao pastor Gilmar Brasil, pela mobilização que ele fez no dia 7 de setembro, que ele reuniu uma carreata pelas ruas das nossas cidades, esta motivação em prol da liberdade do nosso país, aonde nós, como cristãos, temos muito mais coisas que nos unem do que coisas que nos separam. Nós temos que buscar essa liberdade no sentido de que o Supremo Tribunal anda tomando algumas decisões contra a liberdade do nosso povo. E nós juntamos forças, participamos desta carreata, desse movimento do 7 de setembro. Todos nós, cristãos, católicos, evangélicos, somos contra o aborto, somos em favor da família, somos contra a ideologia de gênero. Então, pastor Gilmar Brasil, parabéns pela bandeira que o senhor levantou no dia 7 de setembro. Quero dizer também a respeito do assunto que foi levantado aqui em uma indicação do Marcelo Enfermeiro sobre o CAPS, e dizer que é muito bom quando você passa pela história e vai deixando o seu legado. Eu tenho a minha família, o Tancredo Vieira Ribeiro foi o prefeito de Cristalina por 6 anos e deixou o legado dele em Cristalina. Então, falando sobre o CAPS, tem lá o meu legado dentro do CAPS. Na época que o CAPS, o Centro de Assistência Psicossocial, foi uma iniciativa para acabar com aqueles chamados sanatórios, aonde internava as pessoas. Então foi eliminado e foi feito, criado o Centro de Assistência Social Psicossocial. Na época, o secretário de saúde era seu Luiz Luzi, e eu era funcionário da Secretaria da Saúde. Chegou uma verba para instalar o CAPS e ele me incumbiu, rodando o meio mundo até achar aquela casa onde está instalado o CAPS. Então é muito bom deixar o legado da gente por onde a gente passa, como a própria estação rodoviária de Cristalina, que ali humildemente eu deixei o meu legado. Quero dizer também a você, Edinho Mascate, vou estar lá em Marajó dia 12, tá? Deixa um pão de queijo pré-assado lá, que eu vou lá na sua casa tomar um café. Tem um evento muito importante lá em Campos Lindo no domingo. Terá um show lá com a cantora católica e para inauguração da reforma da igreja lá de Padre Adonias, onde Padre Adonias é pároco. Então, em seguida, teremos uma Santa Missa presidida pelo nosso bispo diocesano, Dom Valdemar, e eu vou estar lá, viu? Então você deixa um pão de queijo mais ou menos pré-assado lá. E para encerrar, eu quero nominar com muito orgulho um e-mail que eu recebi no dia 31 de agosto. E eu digo, por onde eu ando? Como eu falei aqui outro dia, minha esposa se encontrava dentro de um centro cirúrgico
lá no hospital de Sobradinho, e eu com um panfleto divulgando Cristalina. Então não meça esforços em divulgar a nossa terra, chego a ser até questionado certos momentos, mas eu divulgo a nossa terra, essa terra abençoada, São Sebastião dos Cristais, Cristalina. Então, no encontro que nós tivemos em Goiânia, junto com o presidente Jair Messias Bolsonaro, eu tive a oportunidade de entregar uma pedra de cristal a ele. E aí, a presidência da República, gabinete pessoal do presidente da República, ofício 4934, me encaminhou esse ofício, esse e-mail, no dia 31 de agosto de 2021. Ao senhor Juscelino dos Santos, vereador da Câmara de Vereadores de Cristalina. Assunto: agradecimento. Senhor, acusamos o recebimento da lembrança, um troféu pedra de cristal destinada ao senhor presidente da República. O presidente agradece e envia cumprimentos. Atenciosamente, chefe de gabinete adjunto da gestão interna, gabinete pessoal do presidente da República. Então, muito me honra o recebimento deste e-mail, não a mim, mas de saber que hoje, lá na mesa do presidente, que seja no Palácio da Alvorada, que seja no Palácio do Planalto, tem uma pedra de Cristalina, e onde eu fiz uma plaquetinha, lembrança de Cristalina ao presidente Jair Messias Bolsonaro. E viva Cristalina, quem ama, cuida. Obrigado. Muito bem. Com a palavra, o líder do Podemos, vereador Hernani da Saúde. Bom dia novamente a todos, em especial o Juscelino, né, que tem buscado estar ajudando na parte de evangelização dos jovens, o Samuel e a sua esposa também, que sempre tem buscado apoiar os jovens do município, levando conhecimento à palavra de Deus, para que possam estar se desviando dos caminhos errados, né? E falar também do Setembro Amarelo. Toda pessoa, quando chega a cometer um suicídio, é porque essa história já vem se arrastando, esse sofrimento já vem se arrastando ao longo do tempo. Há muitos anos a pessoa vem sofrendo sozinha e calada. Às vezes a pessoa está ali no meio da multidão, sorrindo, buscando fazer a alegria de todos, mas só ele sabe o interior dele, o que ele se passa dentro da casa dele, dentro da família dele, o porquê que ele chegou a tal ponto de estar nesse sofrimento. Na rodovia, eu converso muito com o pessoal que fica andando nas estradas. Ali você pode ver que tem muitas histórias, muitas famílias que se destruíram através de drogas, através de um sofrimento, uma decepção amorosa que o camarada teve, e chegou àquele ponto lá de não poder mais aguentar, para não fazer uma besteira com alguém, acaba fazendo com a própria vida. Sai andando pelo mundo sem destino, sem expectativa de vida, abandona suas profissões, abandona suas famílias e vão buscar um novo objetivo. Fica andando, vagando pelo mundo sem saber. Isso é uma depressão, isso é um sofrimento, isso é uma agonia que a pessoa passa, né? E aí vocês que têm aquelas pessoas em casa, procure dar um pouquinho mais de atenção, procure saber o que que se passa, porque todo mundo tem uma deficiência, todo mundo tem um problema. E esse problema, por mais cedo ou mais tarde, vai acontecer, vai acarretar em um grande problema, às vezes um suicídio, ou até mesmo um desespero de sair andando, uma agonia. E se não tiver o apoio da família e por Deus no coração, não vai melhorar nunca, né? A pessoa tem que buscar primeiramente em Deus e depois um tratamento, porque só assim para curar essa depressão, essa tristeza, e não acarretar num suicídio e numa pior desgraça para a família. E falar também sobre a caravana da retomada, dia 20 de setembro, aqui na Câmara, com apoio do prefeito, com apoio do presidente da casa, com apoio dos novos colegas vereadores e o apoio do deputado Hamilton Filho, estamos trazendo a caravana da retomada, que vai abrir linhas de crédito
para os grandes comerciantes, pequenos comerciantes, toda a parte do comércio do município que quiser participar, eu acho interessante que venha participar junto com a gente, buscar uma linha de crédito. Essa caravana foi criada no início da pandemia, foi criada uma secretaria da retomada da economia do município, de todos os municípios no estado de Goiás. Aí conto com o apoio de toda a população. Muito obrigado. Com a palavra, o líder do Democrata, Max Fernandes Couto, Marquim da Feira. Dispensa, presidente. Dispensa. Líder do Cidadania, Marcelo Alves Borges, Marcelo Enfermeiro. Dispensa, presidente. Dispensa. Partido Socialista Brasileiro, PSB, vereador Pablo Magela. Com a palavra, vereador. Quinto, Partido Socialista Cristão, PSC, vereador Antônio Wendes Braga Prácio de Mascate. Com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Quero desejar um bom dia a todos os públicos que nos assistem, em especial o Marajó e o Alphaville. Hoje, dia 9 de setembro de 2021, na 35ª sessão ordinária aqui dessa Casa de Leis. Quero mandar um recado aqui para o Marajó e para o Alphaville, que esse vereador está aqui vos representando nessa Casa de Leis, buscando uma qualidade de vida melhor para esse povo. Infelizmente, ainda estamos no fundo do poço, pisando na poeira e no mês que vem pisando na lama. Quero tirar esse peso e essa responsabilidade das minhas costas, porque cobrado eu tenho cobrado muito, pedido, reivindicado, junto com vocês. Infelizmente eu não tenho o poder de executar. Quero aqui mais uma vez pedir o apoio da população e dessa Casa de Leis para chamarmos forças e honrar esses 30% da população de Cristalina, que é o distrito de Campos Limpos. Estou fazendo as minhas verdadeiras atribuições, que é cobrar, reivindicar e representá-los. Que o Poder Executivo honre seus compromissos com o distrito de Campos Limpos, com pavimentação, infraestrutura, saneamento básico, saúde, educação, aquilo que é primordial ao povo. Muito obrigado, senhor presidente. Eu quero, nesse momento aqui também, então, seja bem-vindo aqui o Samuel, a Juliana, né, sua esposa, nosso amigo José que acabou de sair, e parabenizar também vocês pela forma da condução do evangelizamento, da evangelização no município com o jovem. Tem o nosso respeito, sim. Eu acho que nós hoje temos que, cada dia que passa, estar se evangelizando. Eu acho que só assim nós conseguimos alcanço ao paraíso. E nosso jovem precisa muito dessa evangelização. Inclusive está escrito na palavra, né? Tem que evangelizar a todos, né? E assim não será o fim. Gostaria também de agradecer ao público presente que nos assiste pelas redes sociais. E dar um excelente dia a todos. E dizer ao nosso colega vereador e parabenizar pelo trabalho de todos, que Deus nos abençoe sempre. Passar aqui o líder do cidadão, né, do Partido Socialista Brasileiro, PSB, Pablo Magela, com a palavra. Senhor presidente, nossos colegas vereadores, mais uma vez cumprimento os presentes, que nos assiste pelas redes sociais. Quero saudar aqui a presença do nosso amigo da Control, Samuel. Parabéns, Samuel, pelo trabalho que faz em Cristalina. Então a gente tem reconhecimento e conhece o seu grande trabalho. Assim como a Juliane, né, uma grande mulher, né, que está aí do seu lado,
e eu tenho certeza que chegou só para somar, tá, Juliana? A gente tem uma consideração e uma gratidão muito grande, tanto eu quanto minha esposa Monique, Juliana, tá? Tenho prazer de dizer que sou seu amigo, tá, e louvo a Deus por sua vida, que Deus possa sempre te abençoar, tá, sua vida profissional, na sua vida familiar, sua vida seja sempre de crescimento e de bênção. Quero aqui, mais uma vez, deixar aqui o meu agradecimento ao nosso deputado federal, Sérgio Silveira, que tem sido parceiro de Cristalina, né? Tenho também o prazer de chamar de meu amigo, né? Sempre que podemos, estamos juntos tomando café, né? Tanto ele vem aqui na minha casa, quanto eu na casa dele, né, Jean? Sérgio tem sempre sido um amigo de Cristalina. Disponibilizou emendas para a reforma do hospital, que na verdade não está sendo nenhuma reforma, está sendo uma reconstrução, né? Tem emenda a nosso pedido, deputado Sérgio Silveira, né? Mais emenda de custeio na saúde, né? Tem emenda do Sérgio no campo sintético, tem emenda do Sérgio nas praças, tem emenda do Sérgio nos ginásios de esportes, e agora mais uma vez, né, coroando o nosso esporte cristalinense, né, disponibilizou uma emenda de R$300 mil que vamos trazer agora no dia 1 e 2 de outubro a Fórmula 200. É uma fórmula gigantesca, é o ápice do nosso esporte, e eu quero aqui agradecer muito o deputado Sérgio Silveira e dizer a ele da minha gratidão, que ele possa sempre contar comigo e sempre contar com a Cristalina, né, porque são várias emendas, é vários cuidados que a Cristalina está sempre aqui conosco. Não é só em época de eleição. Então, quero aqui em público, né, dizer da minha gratidão, da minha consideração ao nosso deputado Sérgio Silveira e bem como da minha lealdade. E não posso deixar aqui de enfatizar, né, o apoio, o aporte do nosso prefeito Daniel do Sindicato, né, que em todos os quesitos tem sido parceiro, não precisa de entrar contrapartida, tem entrado contrapartida financeira do nosso município. Então fica aqui também um reconhecimento, né, a tantas obras, em especial ao nosso esporte, ao prefeito Daniel do Sindicato e ao vice-prefeito Dr. Luiz Otávio. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, com a palavra o líder do prefeito, o vereador Gilmazinho. Obrigado, senhor presidente, público presente que nos assiste pelas redes sociais. Primeiramente, eu gostaria de agradecer primeiro a Deus pela essa oportunidade, e ontem vacinei a segunda dose, vacina essa de suma importância para a nossa comunidade, para o nosso povo brasileiro. Eu peço à Câmara e aos nossos amigos cidadãos cristalinenses que ainda não vacinou a segunda dose, que procura o posto de saúde ali na zona rural, também na Cristalina Velha, Dona Deide, para que seja vacinada a segunda dose. Nós temos aí essa nova cepa que está circulando aí em grandes países, né? Ontem eu estava vendo o Jornal da Globo, Estados Unidos, morrendo mais de 1.500 pessoas por dia. É preocupante, né, essa nova cepa aí da Delta. Então a gente pede encarecidamente aos nossos munícipes que venham procurar os postos para se vacinar. Gostaria aqui também de falar sobre Setembro Amarelo. Eu acho que Setembro Amarelo vem aí fazendo esse trabalho há vários anos, mas eu acho que com essa pandemia é muito preocupante também, porque as pessoas ficou muito, muito sensível nessa questão dessa pandemia, e às vezes a pessoa tinha aí um trauma, né, daqui, dali, de convivência, familiares, e essa pandemia ela veio mais assolar essas pessoas que já estavam com um pequeno problema. Então, assim, parabenizar o pessoal do CAP pelo excelente trabalho, além de falar pelo nosso amigo vereador Marcelo Enfermeiro, pelo vereador José. A gente tem sempre um respeito, sim, por todos os órgãos que fazem o trabalho voltado para o povo, né? Voltado é um órgão que nunca aparece, mas só quem está ali, que procura, que é o CAP, que sabe a dificuldade e por que procura, né? Então a gente alerta, sim, igual todos os colegas vereadores falaram, aqueles que têm problema,
procura um amigo mais próximo, conversa, dialoga, procura ajuda, porque não é fácil vencer só esses problemas psicológicos. Não é fácil mesmo, a gente sabendo, temos aí relatos de amigos, de pessoas próximas, que não é fácil vencer. Eu gostaria também de parabenizar o prefeito Daniel pela Avenida H, que é mais uma saída de Cristalina. Sou filho de Cristalina, tenho 56 anos e conheço ali aquela saída que a gente falava, a saída do Urubu. Nunca tinha dignidade naquela saída, né? Muito crítica, muita pedra, ponta de pedra. E agora sim, o prefeito Daniel vem aí dar dignidade àquela comunidade que mora ali, naquela região ali, Rico Corte, Vila Andrade, Sul Novo, e todo o cidadão que queira sair sentido a Paracatu, com aquela nova saída da cidade, que vai só embelezar a entrada da cidade. E temos certeza que com a duplicação chegando ali, vai ter uma marginal altura a Cristalina. Nós temos que agradecer, sim, aí o prefeito Daniel, que vem aí cada dia somando força e atendendo todas as reivindicações dos nossos munícipes, né? Onde que tem um clamor muito grande na infraestrutura de muitos anos. E eu acho que sim, eu acho que nós, o prefeito Daniel está aí com apoio dos vereadores, fazendo esse trabalho de recapeamento de infraestrutura. Isso vai acontecer durante os 4 anos do mandato. Esse é um compromisso de campanha. E quando a gente senta para conversar com ele, ele nunca foge do seu compromisso. Então nós, no final desse pleito, nós vamos deixar toda a cidade 100% asfaltada e recapeada, e também o distrito. Distrito, a gente, o prefeito tem um compromisso também conosco, o vereador, de estar fazendo um trabalho. Sabemos que não é fácil que o distrito de Novo Lindo passa ali com aquela poeira. A gente é solidário, sim, àquela comunidade. Nós sabemos a dificuldade que tem ali, né? Mas o prefeito Daniel fez, sim, ali uma parte, uma pequena parte, mas foi feito. E eu tenho certeza que nessa nova legislatura o prefeito Daniel vai estar executando obras para beneficiar aquele povo. Não há anel bem, mas sim o povo que merece o respeito da administração. Concluo, vereador. Só para concluir, senhor presidente, eu gostaria de falar aí sobre a questão da habitação, né? Só para finalizar, nós estamos ansiosos para chegar a outra leva de contrato, né, senhor Antônio? O senhor Antônio está ali, senhor Antônio Bento, ali, o presidente lá do Vista Alegre, que não foi contemplado na primeira leva, mas eu acredito que nessa outra leva agora, aqueles que têm direito à habitação rural vai ser contemplado. A gente falando com o Danilo na quarta-feira, que foi ontem, está sendo providenciado novos contratos e em breve vai ser feito mais entrega de contrato à habitação. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem. Chegamos ao final de mais uma sessão. Quero aqui dar as boas-vindas ao grande amigo Pedro Beto, lá do Vista Alegre, nosso presidente, meu amigo de longas datas, né? Sempre também correndo atrás de benefício juntos para o assentamento. Seja sempre muito bem-vindo a essa casa de leis. E quero aqui agradecer publicamente aos servidores dessa casa pelo carinho, pela forma que vem trabalhando. Esse é o principal: harmonia, responsabilidade, humildade. Eu tenho certeza que quem nos procura aqui é porque tem algum tipo de problema. Nós estamos aqui hoje como servidores públicos para receber essas pessoas, abraçar essas pessoas e tentar ajudar de uma forma. Talvez estamos limitados em ajudar essas pessoas da forma que elas queiram, mas a gente sentar no gabinete, dar uma atenção, oferecer uma água, escutar essas pessoas já saem daqui bem melhores do que chegou. E agradecer muito aos novos colegas vereadores. Eu aqui hoje, durante a sessão, estava olhando a condução aqui e eu fico pensando,
quanta harmonia. É isso que o povo quer da gente, o respeito um para com os outros. E passados não tão longe, essa casa tinha debates grotescos, onde faltava o respeito uns para com os outros, até familiares entravam no meio. Né? O que, que os nossos familiares têm a ver com as nossas decisões aqui? E hoje não, hoje é uma harmonia muito grande. Tem o debate, tem que existir o debate, sabe? Cada um tem que expor suas opiniões, mas fico feliz em ver quanta harmonia. Parece sim que, tenho certeza que o Espírito Santo de Deus está pleno aqui dentro, está no meio de nós. Então as decisões saem com mais clareza e simplicidade para a nossa população. Agradeço a todos, tenham um bom dia e, sob as graças de Deus, declaro encerrada a sessão.